Do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Irmãos caríssimos, para celebrarmos dignamente estes santos mistérios, reconheçamos-nos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes, pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha vergonha. Deus te abençoe, Senhor, aos anjos e aos santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim ante Deus, nosso Senhor. Deus Pai Todo-Poderoso, tenha misericórdia de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Misericórdia, que abris as portas do vosso reino aos homens renascidos pela água e pelo Espírito Santo. Aumentai em nós os dons da vossa graça, para que, purificados de toda a culpa, possamos alcançar a herança prometida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Estevão disse ao povo, aos anciãos e aos escribas: homens de dura cerviz, incircuncisos de coração e de ouvidos, sempre resistis ao Espírito Santo. Como foram os vossos antepassados, assim sois vós também. A qual dos profetas não perseguiram os vossos antepassados? Eles também mataram os que predisseram a vinda do justo, do qual fostes agora traidores e assassinos, vós que recebestes a lei pelo ministério dos anjos e não a tendes cumprido. Ao ouvirem estas palavras, estremeciam de raiva em seu coração e rangiam os dentes contra Estevão. Mas ele, cheio do Espírito Santo, de olhos fitos no céu, viu a glória de Deus e Jesus de pé à sua direita e exclamou: vejo o céu aberto e o Filho do Homem de pé à direita de Deus. Então levantaram um grande clamor e taparam os ouvidos. Depois atiraram-se todos contra ele,
empurraram-no para fora da cidade e começaram a apedrejá-lo. As testemunhas colocaram os mantos aos pés de um jovem chamado Saulo. Enquanto o apedrejavam, Estevão orava, dizendo: Senhor Jesus, recebe o meu espírito. Depois ajoelhou-se e bradou com voz forte: Senhor, não lhes atribuas este pecado. Dito isto, expirou. Saulo estava de acordo com a execução de Estevão. Palavra do Senhor. Thank you.
fiel, diz o Senhor. Quem vem a mim nunca mais terá fome. O Senhor esteja convosco. Evangelho do nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Naquele tempo, disse a multidão a Jesus: que milagres fazes tu, que nós vejamos e acreditemos em ti? Que obra realizas? No deserto, os nossos pais comeram o maná, conforme está escrito: dê-los a comer um pão que veio do céu. Jesus respondeu-lhes: em verdade vos digo, não foi Moisés que vos deu o pão que vem do céu. Meu Pai é que vos dá o verdadeiro pão que vem do céu. O pão de Deus é o que desce do céu para dar a vida ao mundo. Disseram-lhe eles: Senhor, dá-nos sempre desse pão. Jesus respondeu-lhes: eu sou o pão da vida. Quem vem a mim nunca mais terá fome. Quem acredita em mim nunca mais terá sede. Palavra da salvação. Glória. Reverendo Padre, queridos irmãos, particularmente este casal que celebra hoje suas bodas de prata nesta entrega de amor e de consagração ao matrimónio estes 25 anos. O amor de Deus repousa em nós, o amor de Deus nos enviou, o amor de Deus nos consagrou a servir e amar o seu povo. Com estas palavras, quero eu refletir na pessoa que acabamos de escutar na primeira leitura, Estevão. Este homem que, encarnando o Evangelho de Deus, fez do Evangelho a sua própria vida. Interessante o diálogo de Estevão com os escribas, com aqueles homens que não eram inocentes, tão pouco ignorantes da palavra de Deus, sobretudo porque tinham recebido a lei dos anjos, como acabamos de escutar. Mas uma lei que realmente eles não a observavam, mas obrigavam que os outros a observassem. Daí, caríssimos irmãos, que somos chamados a refletir com profundidade na nossa vida de cristãos. A nós mesmos, agora que acabamos de celebrar há escassos domingos a Páscoa e seguimos ainda neste ambiente de podermos experimentar a ressurreição com Cristo e realmente podermos testemunhar este Cristo ressuscitado, como escutamos nas leituras destes dias, quando o próprio nosso Senhor aparece diante dos discípulos, diante dos apóstolos, a caminho de Emaús, para dizer que realmente este Cristo vive e ressuscitou verdadeiramente. Por isso, nós, que consagrados, batizados sobretudo, somos chamados a vivermos esta fé do ressuscitado, mas a vivê-la em plenitude, deixai que diga assim, na nossa vida, se a quisermos viver realmente como a viveu Estevão e como viveram muitos homens santos da Igreja que foram capazes de entregar a sua própria vida no anúncio do Evangelho até a morte. Por isso, depois da ressurreição de Jesus, começa quase que a missão
dos discípulos, a missão dos seguidores. E quem são hoje os discípulos e os seguidores nesta Igreja de Cristo? Somos nós, caríssimos irmãos. E Estevão, quando falava com os escribas, esta comunidade de judeus, falava justamente, apelava a que estes homens deviam circuncidar o seu próprio coração. Sabemos que a circuncisão na lei mosaica é compreendida numa perspectiva externa, exterior, mas aqui Estevão quer ir um pouco mais longe. Circuncidar os vossos corações, não endureçais os vossos corações. Circuncidar os nossos corações é o quê? É transformarmos o nosso coração, retirarmos do nosso peito este coração de pedra e colocarmos neste peito aquele coração de carne. O coração que sabe amar verdadeiramente e o coração que ao mesmo tempo sabe perdoar, como Estevão fez. Estevão, quando falava duramente para estes homens, falava destemido, porque sabia que o que ele anunciava era verdadeiramente este ressuscitado, era anunciar o reino de Deus aos homens, para que realmente os homens acreditem no Evangelho e cheguem ao conhecimento da verdade. Por isso Estevão, um homem cheio de Deus, Estevão, um homem cheio do Espírito Santo, quando começou a ser apedrejado, não fez outra coisa senão olhar para o alto e dizer a Deus: Pai, perdoe-os, porque não estão conscientes de suas ações. Mas entregou a sua própria vida ao serviço dos demais. E é este convite que o Senhor segue formulando a cada um de nós, cristãos, discípulos, apóstolos, hoje chamados a anunciarmos este reino de Deus à humanidade inteira. Então, caríssimos irmãos, temos sabido nós verdadeiramente corresponder a este chamado de Deus? Temos sabido nós abrir o nosso coração ao nosso irmão que padece, ao nosso irmão que sofre? Temos sabido nós anunciar a verdade, denunciar as injustiças neste mundo? São algumas interrogações que cada um de nós se pode fazer até certo ponto, saber onde encontra-se verdadeiramente como cristãos. Então, por isso, queridos irmãos, o Senhor nos convida hoje a uma vida de entrega, mas uma vida de entrega total. E é desses homens que o mundo de hoje ainda necessita, porque continuamos, muitos de nós, com o coração endurecido. Mas para que realmente possamos transformar este nosso coração, a dimensão do coração do próprio nosso Senhor, é necessário que assimilemos o Evangelho e façamos do Evangelho a nossa própria vida. E fazer do Evangelho a nossa própria vida não é outra coisa mais, senão entregar a nossa vida aos irmãos pelo amor, assim como fez Estevão e como o fez antes nosso Senhor, que ele mesmo, nosso Senhor Jesus Cristo, advertiu aos apóstolos: se ao mestre perseguiram, a vós não perseguirão? Então, por isso, que não seja surpresa a todo aquele cristão, homem e mulher, que entrega a sua vida à causa do Evangelho, que anuncia o reino de Deus no meio deste mundo, muitas vezes pervertido, que não tenhamos medo, porque anunciar a verdade, denunciar as injustiças e pregar o Evangelho é de homens que realmente compreenderam este mesmo Evangelho e o assimilaram em sua própria vida. E todo aquele que assimilou este Evangelho não tem medo de anunciar o reino de Deus. Então, neste dia, queridos irmãos, peçamos ao Senhor que nos dê a graça e, sobretudo, a pureza de Maria. Maria, que esta mulher, este modelo de oração, este modelo de fé, este modelo de esperança, este modelo de amor.
mesmo quando ela não conhecia o que o Senhor queria dela, não disse outra coisa senão: Senhor, que se faça em mim segundo a sua vontade. Então, que deixemos realmente que a vontade de Deus se manifeste em nossas vidas, de tal sorte que possamos assimilar o Evangelho e possamos viver o Evangelho, encarnar o Evangelho e vivermos o Evangelho segundo o coração do próprio nosso Senhor. Ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento do matrimônio, em que unistes as vossas vidas com um vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes, a fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina. Orai ao Senhor no íntimo do vosso coração. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, que entregando um ao outro as alianças em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Walter Luiz Loto Pontes, Adriana Rodrigues Silva Pontes. O Senhor vos guarde em todos os dias da vossa vida. Seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade. E encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Fiéis da Santa Igreja, para que a frequente comunhão do pão da vida os ensine a perdoar aos inimigos, oremos. Pelos homens que resistem ao Espírito e perseguem quem não pensa como eles, para que mudem de atitude e se convertam, oremos, irmãos. Por aqueles que apenas têm fome e sede dos bens materiais que o mundo dá, para que acolham a palavra de Jesus, oremos, irmãos. Pelos que não têm pão para comer, nem saúde, nem emprego, nem alegria, para que a fé em Jesus lhes dê esperança, oremos, irmãos. Por todos nós e pelos demais paroquianos, para que a comunhão do corpo e sangue de Jesus nos revele que é Ele mesmo o pão de Deus, oremos, irmãos. Ouvimos, Senhor.
Senhor Deus eterno e poderoso, fazei que as palavras do vosso Filho fiquem gravadas no nosso coração. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Seja Senhor Deus do Universo, pelo pão que recebemos, fruto do trabalho do homem que vos apresentamos e que para nós se vai tornar pão da vida. Bendito seja Deus para sempre. Bendito seja Senhor Deus do Universo, pelo vinho, fruto da videira e do trabalho do homem que vos apresentamos e que para nós se vai tornar vinho da salvação. Bendito seja Deus para sempre. Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja agradável a Deus Pai Todo-Poderoso. Seja vosso Senhor, pelas mãos, este sacrifício, pela glória do seu nome, pelo nosso bem e pela santa Igreja. Aceitai, Senhor, os dons da vossa Igreja em festa, vós que lhe destes tão grande alegria, fazei-a tomar parte na felicidade eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação que sempre vos louvemos, mas com maior solenidade neste tempo em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele se oferece continuamente por nós e nos defende com a sua intercessão. Foi imolado sobre a cruz, mas não morrerá jamais. Foi morto, mas agora vive para sempre. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra, e com os anjos e os santos, proclamam a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, Hosana nas alturas, Hosana. Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo:
Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra. Tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos, que adormeceram na esperança da ressurreição, e todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tendo misericórdia de nós, Senhor, e dá-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, vem entre os apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, ousamos dizer com toda a confiança: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai o mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, poder e glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas a fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós.
que tirais o pecado do mundo. Dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Corpo e sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Eu sou
Eu sou o pão vivo descido do céu. Quem dele comer viverá eternamente. Tomai e comai. O pão de Deus é o que desce do para dar a vida ao mundo. Eu sou o pão vivo descido do céu. Quem dele comer viverá eternamente. Bendito seja Deus, aleluia. Bendito seja Deus, aleluia. Bendito seja Deus, aleluia. Bendito seja Deus, aleluia. Espíritos e almas dos justos, bendizei o Senhor. Santos e humildes do coração, bendizei o Senhor. Bendito seja Deus, aleluia. Olhai com bondade, Senhor, para o vosso povo e fazei chegar a gloriosa ressurreição da carne aqueles que renovastes com os sacramentos de vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Benzo agora os objetos religiosos. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Jacinto e Jacinta Marto, Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando a imagem do vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém.
Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Jesus é Oh.